virtual reality, artificial intelligence, autonomous robots. What's next? Visionaries. Innovative technology enthusiasts. Explorers of tomorrow. You are campus party. And our universe is you. Let's go beyond the future. Let's go beyond the future. Lately, I've been losing sleep. A importância de um evento como a Campus Party é isso que está acontecendo aqui atrás de mim. Encontro presencial de muita gente, muita diversidade, muita criatividade. We'll be counting stars. Democratiza a informação, o acesso à tecnologia, acessibilidade de conhecimento, oportunidade. O que está vindo por aí desenvolve o jovem. A gente passa, transita pelo evento e vê inovação sendo respirada e saindo dos poros das pessoas. A inovação, disrupção. Com muitas palestras educacionais. É incrível, principalmente para a nossa nova geração. Campus é sobre... É sobre relações, sobre comunidade. Sobre compartilhamento. A gente compartilha muito conhecimento, mas também acho que na área sentimental, porque a gente não fica só. Então, a possibilidade de conhecer pessoas de outros estados, né, que vêm aqui para campus, a possibilidade de trocar conhecimento, seja assistindo palestras, vendo palestras. Com o pessoal aqui, você faz networking, que você acaba levando tanto para a sua vida profissional, quanto socialmente. Isso é muito único e muito especial, é épico a gente estar aqui e o tamanho disso tudo e como isso tudo afeta tanto a nossa vida. É você trocar experiência. A Campus Party é um evento super importante para todos os setores. Aqui é o encontro de jovens, jovens que querem se unir em comunidades para trabalhar juntos, para criar juntos. É um evento de criatividade antes de mais nada, mas é uma criatividade dentro da indústria dos games, da indústria da tecnologia. Se tem um movimento da sociedade civil, ele acelera os tempos e, por outro lado, condiciona, porque dá transparência. Os jovens realmente precisam de nova inspiração, pessoas que realmente estão pensando no futuro deles para que eles possam se sentir inspirados e se tornarem pessoas que vão fazer a diferença para que nós tenhamos um mundo melhor. Eu tenho certeza que a gente sai dessa experiência com uma bagagem muito maior do que a gente começou. É muito conhecimento compartilhado, né? Acabei conhecendo novas áreas, né? Novas profissões. Ter um outro ponto de vista sobre o olhar da comunidade, de várias comunidades e a forma como a gente quer que a sociedade seja daqui para frente. Está ligado
ligado nos próximos passos, nas próximas tendências, e aqui é o lugar para você fazer isso. Essa é a importância de você estar em eventos como a Campus Party.